já trabalhei em muitos lugares bacanas. É, de fato. No Dorsey. Dorsey. No... Riem de mim. Mas, gente, arrebenta! Sacode! Era o que eu ia fazer, mas você não cala a matraca. O Pet, cada vez mais, ele se tornou membro da família. O Pet não é mais um cachorro, ele passou a ser um filho. E quanto mais tiverem espaços em que a gente possa realmente trazer ele conosco, seja em cinema, seja em hotéis, em locais públicos, é muito importante. Que é o lançamento do filme Tom e Jerry. Então, hoje tem o Cine Pet, que é uma edição especial. As pessoas assistem o filme com o seu animalzinho de estimação e quem não tem, tem a oportunidade de adotar. Isso é um incentivo para a adoção.